Olá pessoal, todos sejam muito bem-vindos aqui para o nosso aulão do MBA em Economia e Investimentos do Terraço. Para a gente é uma satisfação estar aqui com todos vocês, estão com a gente até esse horário, né? Comigo aqui estão o Vitor, tá o Vitor aqui também no estúdio comigo, e o Caio, remoto, daqui a pouco eles aparecem em tela. Olha eles aí. Tudo bem, Vitor? Tudo bem, Caio? E aí, pessoal, tudo bem? Boa noite. Boa noite, pessoal. Prazer estar aqui com vocês. Legal. A gente vai falar um pouquinho nessa oportunidade que a gente tem de estar frente a frente aqui com vocês, que se interessaram por um curso de pós-graduação em economia e investimentos, uma coisa que a gente fez, o Vitor e o Caio aqui estão comigo, que a gente fez com muito carinho, talvez seja o maior projeto que a gente fez do Terraço, desde 2014, 8 anos aí que a gente tem de Terraço, dessa grande ideia que foi falar de economia, de investimentos, de política de uma forma descomplicada, totalmente diferente do que a gente estava acostumado a ouvir falar de economia, que era uma coisa só para os economistas, que ficava só na academia, né, nas universidades. Não, a gente sempre tentou trazer economia de um jeito simples, sem ser simplista, de um jeito que a gente gosta de falar, que as pessoas realmente entendam, discutam e discutam o futuro do país, Brasil, do mundo como um todo, mas entendem economia, sejam os conceitos, coisas mais teóricas. Então, o MBA é uma forma da gente trazer esse conhecimento tácito, esse conhecimento de uma forma organizada, totalmente validado pelo MEC. Então, é um curso de MBA de pós-graduação com o nosso parceiro aqui, a BMC, que tem nos ajudado aqui na divulgação, tem ajudado na edição, vídeos, toda a gravação foi com essa parceria com a BMC. E a Uni Carioca, que é uma universidade do Rio de Janeiro, que tem que chancela o MBA conosco, né? Então, é um curso completamente validado, pós-graduação, tradicional, à distância, né? Então, os vídeos, eles são gravados. A gente tem também webinários ao vivo. Então, a gente faz essa mistura dos eventos síncronos e assíncronos, né? Eventos gravados e eventos ao vivo. Para a gente, é muito importante falar que esse MBA, ele é destinado para todo mundo que gosta de mercado financeiro, às vezes não tem formação em economia, não tem formação focada em investimentos, mas, sei lá, um engenheiro, uma pessoa que às vezes trabalha com conteúdo econômico e quer entender um pouquinho mais da teoria, um pouco mais dos conceitos que são importantes, né, de economia. Então, é um MBA de 12 meses, né, de até 12 meses, um de 400 horas. Então, todas as informações técnicas estão nas informações, estão disponíveis no site do Terraço, no, nas redes sociais do Terraço, na BMC tem divulgado também bastante, a própria Unicarioca. Então, as informações, elas estão disponíveis ali. E que mais? A gente hoje, eu acabei não falando, né, na divulgação, a gente vai ter não uma, mas duas aulas. A gente vai trazer para vocês de forma gratuita aqui nessa noite a primeira aula de Introdução à Economia, que é o primeiro módulo. O curso tem 8 módulos. Então a gente vai trazer a aula 1 do módulo 1 de Economia, que é lecionado por mim, Arthur Solo, e pelo Caio, que também está conosco. E a gente vai trazer a aula 1 também do curso do módulo de macro, que é o módulo 3, que é o Vitor que está aqui. Ele vai dar hoje a aula 1 do módulo 3, que é o de macro, como eu falei. Cada módulo tem algumas aulas, né? Então 10, 15, 20 aulas, dividido por alguns capítulos. Então tem módulos que tem 8 capítulos, tem módulos que tem 6 capítulos, sempre dividido por aulas. Todas as aulas têm material escrito também, que são as chamadas laudas, né, que a gente chama. Então, todo vídeo que você vê no curso, você vai ter um material escrito sobre ela, complementar a aula, não exatamente como é o vídeo, mas informações adicionais. Também tem conteúdos adicionais para você ver, podcasts, textos, tudo que a gente foi gerando no Terraço nesses últimos anos estão acoplados ali à estrutura do MBA. E a gente tem exercícios ali de fixação no final dos módulos. Então, acho que é uma coisa super legal, bem organizadinho. Como eu disse, né, são 8 módulos. Começando, acho que uma coisa legal de falar, até o Caio vai falar também no início desse módulo 1, nessa aula que a gente vai começar daqui a pouco. Mas a gente montou o MBA pensando nos conceitos, nos pilares de economia. Então, micro, macro, introdução, a gente fala no início. Depois a gente fala um pouquinho de política internacional, fala de economia internacional, de política, de economia comportamental. E depois a gente fala uma parte de investimentos, então de mercado financeiro, valuation, análise de empresas, que é uma coisa que todo mundo que gosta de bolsa, de investimento em renda variável, tem que aprender um pouco de contabilidade, um pouco de valuation. Então a gente fez essa linha racional aí, uma linha lógica, para que entenda um pouco do conceito. A gente vê que falta muito
muito, né, no mercado financeiro, entender esses conceitos, o início da economia, para tomar melhores decisões, seja decisões de investimento como decisões da própria vida. A gente vai ver que nem economia, mesmo na aula 1, a gente vai ver que a economia está muito mais próxima do que a gente imagina. Não é o Jornal Nacional falando que a bolsa subiu tanto, que o dólar subiu tanto, é muito mais do que isso. Então, a gente tentou trazer essa linguagem simples, essa linguagem didática para o MBA. Então, sem mais delongas, vamos começar com a aula 1. Então, como a gente falou, em vez de ser uma aula gratuita, a gente vai dar duas aulas. O Vitor vai dar aula dele também de macro ao final da nossa primeira aula aqui do Caio. O Caio vai apresentar uma parte, depois eu volto para finalizar e depois eu chamo o Vitor. E a gente está super à disposição, responde perguntas, questionamentos sobre o curso de MBA, que, de novo, é um curso de pós-graduação, totalmente validado pelo MEC. Então, todas as dúvidas que vocês tiverem, antes de fechar esse investimento, o investimento na sua própria educação, a gente está à disposição depois do final da aula do Vitor hoje à noite, tá bom? Então vamos começar chamando agora o Caio para a tela. Ele vai começar agora a aula 1 do módulo 1 de Introdução à Economia. Tá com você, Caio. Fala, Pedro. Opa, bola na minha quadra então. Vamos que vamos. Boa noite, pessoal. Um prazer imenso estar aqui com vocês, fazendo esse esforço para mostrar para vocês como é que é, né, mão da massa. Vocês já nos conhecem há muito tempo, sabem como é o nosso jeitinho, mas é interessante, muita gente perguntou, mas como é que funciona na prática? É exatamente isso que vocês vão ter aqui agora. Então, orgulhosamente, eu vou aqui apresentar para vocês a primeira aula do primeiro módulo, que é de Introdução à Economia. Um pequeno parênteses, caso você fale assim, pô, será que vale a pena fazer um MBA? Eu não entendo tanto assim de economia. Esse primeiro módulo ele tem o objetivo de fazer um certo nivelamento, que é onde você vai verificar vários conteúdos de base que vão ser mais aprofundados nos próximos módulos. Mas, sem mais delongas, vamos então. Módulo 1, Introdução à Economia, do zero ao entendedor. Primeiramente, a gente tem aqui uma breve apresentação nossa aqui, né, dispensa apresentações. Você que já ouve os nossos conteúdos, acompanha os nossos conteúdos, já sabe, já nos viu em alguma palestra aí por alguma universidade, alguma empresa pelo Brasil, você já nos conhece, então, né, desnecessário. Vamos adiante. Um pouco sobre esse curso. A gente colocou aqui, fez uma analogia futebolística, né, sempre muito boa de ser feita. Esse curso ele é formado por 8 módulos, a gente chamou de módulos, se quiser chamar de disciplina, tanto faz. E na parte prática, ele é dividido em algumas áreas. A parte de economia, ele tem introdução à economia, macro e microeconomia. A gente tem uma parte de economia comportamental, então vários gatilhos aí que você acaba caindo de decisões equivocadas e tudo mais, você vai ficar mais ligado. Tem a parte de economia internacional e a parte de política, para que você fique por dentro também do que realmente importa, para separar aí ruídos e mensagens. E mais ao final, uma parte para você entender mais os mercados financeiros, entender quem são os agentes, quem são as instituições e tudo mais. E também valuation, para você tomar melhores decisões, tanto na sua vida pessoal, em termos de investimentos, quanto na sua vida profissional. Seu chefe com certeza vai notar isso. Se você for o chefe, você também com certeza vai notar isso. Indo um pouquinho aqui adiante, sobre o terraço econômico, né, como o Arthur brevemente apresentou, nós estamos aí desde 2014, começamos como um site de economia, que ao longo do tempo passamos a produzir conteúdo de toda a natureza. Você pode nos encontrar aí em áudio, em vídeo, em podcast há muito tempo também. O nosso propósito é basicamente o seguinte: discutir o que e não o quem. E explicar, traduzir de uma maneira palatável, de uma maneira compreensível pelas pessoas, a economia, que é um negócio que é tido como aquela pessoa que está usando terninho na televisão e não quer que você entenda nada, fala termos difíceis em inglês, quer que você não entenda. Esse é o nosso grande desafio com esse educacional grande que a gente preparou aí durante mais de um ano e meio. No último ano e meio a gente preparou ele com muito carinho para vocês. E a grande sacada, como também o Arthur já havia dito, é que a economia está mais próxima de você do que você mesmo imagina. Os livros que a gente vai utilizar nesse módulo são dois. Um do Acemoglu, que tem uma abordagem de introdução à economia bastante diferente. Geralmente o pessoal que fez graduação vê ali um Mankiw e tudo mais. Um livro clássico, se você fez economia, se você conhece alguém que fez, a pessoa já te contou desse livro. E também o livro do Mankiw, que acaba dando uma base aí um pouco mais conhecida. O do Acemoglu, que esperamos aí quando é que ele vai ganhar o Nobel, tem uma abordagem um pouco mais recente, um pouco mais aprimorada, mais nova, vamos dizer assim, que vocês vão sentir isso ao redor das aulas, e também o Mankiw para dar aquela base clássica. Vamos então para a primeira aula. Economia, por onde começar? Aula 1, princípios e práticas
da economia. Economia, se eu quiser resumir para vocês em uma frase, é o seguinte: é a ciência da escassez. Quando você observa que todos os recursos têm limitações e você precisa fazer escolhas a partir dessas limitações. Já dizia o grande Chorão, Charlie Brown, cada escolha é uma renúncia, isso é a vida. Na prática, o Chorão, com essa canção, ele falava mais de economia do que você imaginava, porque, de fato, quando você tem recursos limitados, e o principal recurso limitado que existe é o tempo, você precisa fazer escolhas. Eu vou assistir a aula grátis do MBA do Terraço, ou eu vou assistir mais um episódio de uma série que acabou de sair na Netflix? Eu vou fazer um investimento na minha educação, me matriculando no MBA do Terraço, ou eu vou fazer algum outro investimento de alguma outra natureza. E basicamente você toma todas essas decisões, né, segundo o que a teoria econômica considera, de maneira racional, quando você tem informação. É a informação, é o conhecimento, o conectar de todos os pontos que faz com que você faça as escolhas da maneira mais racional possível. A partir do momento em que você tem que escolher, você se depara com um termo aí já, eu acabei de falar que não tinha termo em inglês, não era complicado, já vou vir com termo em inglês, mas fica tranquilo. Você vai se deparar na vida com trade-offs. Trade-off é muito simples. Se você pudesse, você mais dormiria ou mais trabalharia? Você passaria mais tempo de férias na praia ou na montanha, dependendo da sua preferência, ou trabalhando? Trade-offs são as escolhas que a gente faz na vida. Tudo que a gente vai selecionando ao longo do tempo, ao longo do tempo com os nossos recursos, faz parte desses trade-offs. E custo de oportunidade é quando você analisa a melhor oportunidade que você teria para fazer com aquele mesmo recurso. Então vamos colocando aqui no tema férias, no tema viagem. Se você tem uma preferência maior por viajar para a praia, você pode viajar para a praia ou você pode viajar para uma cidade de montanha, um Campos do Jordão, Monte Verde, alguma coisa do tipo. Esse custo de oportunidade é quando você coloca par a par opções para dizer assim, eu gosto mais de praia, então eu vou para Maresias ou vou para Ubatuba. Custo de oportunidade é, se eu for para Maresias, Ubatuba fica como custo de oportunidade. Digo novamente, não se apressem. Nos outros módulos nós vamos aprofundar e vamos explicar com bastante calma o que significam todos esses conceitos. E no final das contas, pessoal, tomar a decisão mais racional possível custa dinheiro e impacta na sua vida. Essa é a grande importância. E se você para pensar, mas quem é que pensa de maneira racional? Só o economista? Só a pessoa que analisa? Não, na verdade, todo mundo pensa de maneira racional. Absolutamente todo mundo. Você quer, você queira ou não, tendo um nível maior de informação ou não, tendo um nível maior de estratégia ou não. Agente econômico é todo aquele que toma alguma decisão que acaba impactando na economia, dentro da economia legal, da economia ilegal, como aí a gente colocou nessa imagem, né? Agente econômico, tal empresário, tal político, tal criminoso, todas as pessoas, todos os agentes econômicos são aqueles que tomam decisões que acabam impactando na economia. E aí a gente vai para alguns exemplos práticos do que é pensar de maneira racional. Aquela clássica, investimentos públicos aumentam em ano eleitoral. É aquela velha história, você está chegando no momento em que você vai votar, na sua região algumas obras vão começar a surgir, um metrô vai começar a sair, alguma coisa do tipo, porque você, o político tem o interesse, ele tem a orientação e ele pensa de maneira racional, que você se lembre dele, que se lembre dela na hora de fazer o seu voto. E esse outro exemplo aí, que está aí graficamente colocado, é justamente para ilustrar isso. E na prática aí você entra em todo um campo moral e dizer, qual será que é a porcentagem dos políticos que realmente pensam no bem comum e não no próprio interesse em continuar se reelegendo e tudo mais. É uma questão bastante ampla, mas tem tudo a ver com a economia, tudo a ver, é impressionante. E na prática, essa análise de custo-benefício que é feita, ela leva em consideração uma outra figura que é muito importante dentro da economia, que é a chamada utilidade. Para ficar bem fácil, utilidade é o quanto você gosta de alguma coisa em relação a outra coisa. O exemplo mais clássico que eu posso dar para vocês é o seguinte: você que está nos assistindo tem mais de 18 anos, gosta de cerveja? Você gosta de cerveja mais amarga ou uma cerveja mais leve? Sua função de utilidade é basicamente o mecanismo que roda dentro da sua cabeça quando você vai no mercado e fala, eu vou pegar essa cerveja de trigo porque eu gosto de uma cerveja mais leve. Ou eu vou pegar essa Black Stout aqui porque eu gosto de uma cerveja mais amarga.
serve para chocolate, serve para chocolate, serve para absolutamente tudo. Função de utilidade é o quanto você gosta de uma coisa e o quanto você, vamos dizer assim, ó, dentro da microeconomia você coloca um monte de equações e tudo mais, né, para medir isso, vamos dizer assim, mas deixando da maneira mais simples possível, até inclusive a imagem do grande Agostinho Carrara, que algum dia estrelará aí, algum GTA, nós temos essa esperança, né? R$14.000 um iPhone 12, vale mais a pena comprar um Celta e falar pessoalmente com a pessoa. Função de utilidade é basicamente o seguinte, tem a pessoa que vai querer comprar o celular e ela vai falar, pô, vale mais a pena o celular do que um carro para falar com uma pessoa. E tem a outra pessoa que vai falar, pô, não pago de jeito nenhum esse valor, então vou comprar o carro. É claro que é só uma piadinha, só para ficar fácil de entender, mas utilidade é basicamente o seu gosto descrito pela economia em como você toma as suas decisões. E na prática, isso é muito refletido nas ações das pessoas, porque muita gente fala assim, pô, mas de fato, quando a Apple lança produtos, são produtos aí, né, de um valor elevado, principalmente aqui no Brasil, com o câmbio um tanto depreciado, então, né, pô, são um celular com mais de R$10.000, mas por que tem fila? Como que isso acontece? Tem todo um conjunto de coisas que a Apple aí foi construindo ao longo dos anos e tudo mais, mas na prática o que faz com que cada pessoa se dirija a uma loja da Apple no lançamento e forme uma fila como essa que você está vendo aí agora, é basicamente uma função de utilidade. A pessoa literalmente diz, para mim vale mais a pena pagar este valor do que pagar outro valor inferior, ou inferior ou superior, tanto faz, em outro celular, porque a minha função de utilidade indica que eu tem que comprar os produtos da Apple. É basicamente isso. Digo mais uma vez, não se afobem, vamos explicar tudo isso de maneira mais detalhada. E na prática, uma coisa que é muito interessante, que a economia traz como uma grande verdade para as pessoas, é a seguinte, nós temos o mundo como a gente gostaria que ele fosse e o mundo como ele de fato é. A economia, ela olha para os recursos da maneira mais eficiente, da maneira em que os recursos mais podem se encaixar e levar para algum direcionamento de fato. Então a gente pode separar a economia entre positiva e normativa, que assim, positiva é o que de fato acontece, como os recursos são destinados, as escolhas que são feitas pelos políticos, pelas pessoas e tudo mais, e economia normativa é aquele, ah, eu acho que a economia poderia ir por essa direção, mas na prática o contato é um pequeno segredo para vocês, vale mais a pena você entender como a economia é do que você viver em um cenário imaginando como a economia seria. E dentro aqui desse curso, vou passar a bola agora para o meu grande amigo Arthur Solo, para que ele continue essa aula. Dentro desse curso, nós vamos te trazer a economia como ela é. Fique tranquilo, fique tranquila, que vai valer a pena, é um investimento muito legal, do qual você não irá se arrepender. Passando para o Arthur agora. Oi, opa, obrigado, perfeito. Caio, não passando aqui. Oi, obrigado. E continuando aqui um pouquinho da aula 1, né, do módulo 1, como o Caio começou. Só um minutinho. Aí, boa, legal. Não, agora vocês estão vendo aí os slides, o Arthur continua com base aí nos slides. Acho que eu vou desaparecer, então, né? Vou sair de fininho aqui. Aí o Arthur vai ficar, vai continuar. Aí. Obrigado, Caio. Agora continuando aqui da parte que você tinha parado. Na verdade, quando tá a gente... Tá sem áudio. Opa. Então vamos lá. Continuando aqui da parte da... Continuando que o Caio tinha parado aqui. Quando a gente fala de economia positiva e normativa, a gente tem que falar também de alguns casos, né? De aí voltando para o slide aqui que está aqui atrás de mim, casos que você tem uma lei, né? Uma lei pode ser uma lei econômica, uma lei de comportamento, né, das pessoas, e aí você tem um comportamento diferente do que a lei determina. Então teve duas leis famosas aí dos últimos tempos, que era uma de que não podia colocar o sal na mesa, né? Acho que se não me engano foi no sul do país. E aí, que os restaurantes fizeram? Eles colocaram, eles penduraram o sal do teto, né? Na lei não falava nada de que não podia ter sal ali para servir as pessoas, mas não podia ter na mesa.
Então, qual que foi a saída ali? Foi colocar perto ali, pendurado, e as pessoas iam lá, viravam sal e utilizavam do mesmo jeito. Não tinha nada na lei proibindo fazer dessa forma. Do mesmo modo, teve uma notícia recente também, falando sobre que não podia colocar mesas em algum outro, não sei se era no sul, também em outro local do Brasil, que você não podia colocar mesa na calçada, né, para atrapalhar a passagem. Aí o que o dono do bar fez? Colocou em cima de um caminhão, né, numa parte ali, numa caçamba, e aí ele pôde ficar também, mesma coisa, né, não tinha nada na lei que proibisse. Só que, na verdade, a gente tem que pensar, o que o Caio falou um pouco, são os incentivos que são criados quais são os incentivos criados a partir das leis. Então, nesses dois casos, fica muito claro que, de novo, a economia positiva é muito diferente da economia normativa. A normativa, quando você cria as normas, leis, a positiva, né, como a economia como ela é, ela acontece de forma muito diferente. Então, continuando aqui, então vamos lá. Quais são os dois grandes pilares, né? Não à toa aqui no slide, quais são os dois grandes pilares da economia? Primeiro, a economia, a parte micro, né? Que são as pequenas decisões, um pouco que o Caio falou, né? As decisões, os trade-offs, os custos de oportunidades que a gente tem, as decisões que a gente toma com base nesses incentivos, com base nessas decisões que a gente tem que tomar ao longo do tempo. A microeconomia estuda isso, as decisões, quais são os resultados dessas decisões, os incentivos que existem na economia, na sociedade como um todo. E o segundo pilar é a macroeconomia, que o Vitor vai dar aula dele daqui a pouco, mas que é o resultado agregado dessas pequenas decisões. Então, quais são os juros que a gente tem de mercado, quais são os juros básicos da economia, inflação, desemprego, PIB, todos os indicadores que a gente vê no jornal, eles advêm muitas vezes da macroeconomia. Então, um pouco dessa metáfora, né, do slide, então a gente tem esses dois pilares que formam um castelo, que é a sociedade, a economia como um todo. Então, um pouco da micro, um pouco da macro formam esse castelo, essa sociedade, essa economia que a gente vive no dia a dia. E aí, falando um pouco de três conceitos muito importantes da economia, que aí a gente vai falar ao longo de todo o MBA, em torno de todo o curso, que é a otimização, e aí é um nome bem técnico, né, para falar que os agentes são racionais, então o dono de mercado, o consumidor, o empreendedor, todos eles pensam de forma racional, produzem sua mercadoria de forma racional para minimizar custo, para diminuir custo, para aumentar lucro. Então tem todos os conceitos ali que eles otimizam, né, no sentido de eles tomam a melhor decisão para benefício próprio, um pouco que Adam Smith falava lá no primeiro livro dele de 1776, da Riqueza das Nações. Era um pouco de o alto interesse das pessoas fazem com que, no final das contas, a economia seja otimizada. Quando a gente fala de equilíbrio, que é o segundo conceito, é um pouco da ideia de que, a partir dessas micro decisões, desse alto interesse, você gera um equilíbrio. Então, o sistema de preços, o sistema de mercado livre, no final das contas, é um grande equilíbrio, né, que a gente tem na economia e na sociedade. E o empirismo, que é uma coisa que a gente sempre vai falar, desde 2014, que a gente sempre falou no terraço, que é você ter decisões com base em evidência. Então, não adianta nada a gente falar que o próprio exemplo mesmo, próximo do final dessa aula, é sobre commodities. Então, na verdade, falando um pouquinho de commodities, a gente vai ficar um pouco mais claro. Então, commodities, o que é commodities? É soja, milho, trigo, gasolina, né, petróleo, tudo que é consumido e comercializado em todo mundo. Tem um preço fixo, mas tem um preço conhecido por todos os agentes. Então, tem muitos produtores de petróleo, muitos produtores de soja, muitos produtores de milho, muitos compradores dessas commodities, e isso forma um equilíbrio. Então, quando a gente vai pesquisar hoje quanto que está o petróleo, hoje falando, né, dia 23, a gente tem um petróleo aí na casa dos $90. Então, quer dizer, milhares de produtores com os milhares de compradores formam esse equilíbrio. E aí, quando a gente fala um pouco de empirismo, né, que é o terceiro conceito, é testar hipóteses. Então, por que que o preço do petróleo se move dessa forma? Quais são as políticas públicas que você pode fazer a partir de preços muito altos de petróleo que afeta o preço da gasolina, que a gente está vivendo isso hoje? Então, empirismo é olhar para os dados e tomar decisões. É o que as empresas gostam de chamar de data-driven também, né? De você ter dados disponíveis para você
e você conseguir tomar a melhor decisão com base em dados, não em ideologias e opiniões, que é uma coisa que a gente sempre defendeu, não fazer do terraço, que é sempre olhar os dados, olhar as evidências e tomar sempre as melhores decisões. E uma coisa, quando a gente fala de dados, é super importante a gente trazer bases de dados que são interessantes. Isso a gente fala ao longo do curso também, do MBA. Como o Caio falou, esse é a aula 1 do módulo 1 de introdução à economia. Quando a gente fala, por exemplo, ele falou de utilitarismo, né, função utilidade, quando falar de oferta e demanda, quando falar de juros, inflação de macro. Quando a gente fala aqui, é só introdutório essa introdução à economia, né, nesse módulo. Depois a gente vai entrar muito no detalhe, falando como que os juros são formados, como a decisão é tomada, como é formada a curva de oferta e demanda. Então, vários detalhes a gente entra depois no módulo de microeconomia, que é o módulo 2, o módulo de macroeconomia, que é o módulo 3. Então, a gente entra super no detalhe no módulo específico daquela matéria. E aí, quando a gente fala, voltando a essa parte de dados, que é importante fazer esse mini contexto, mas voltando para a parte de dados, eu acho que tem várias bases de dados legais para todo mundo ter noção, conhecer e usar. Então, quando a gente fala de mercado internacional, de bases internacionais, a gente não pode deixar de falar das bases do Banco Mundial, as bases do FMI, as bases da OCDE, né, que o Brasil tem tentado aí entrar no seleto grupo aí de países da OCDE. Então, são bases de dados de educação, bases de dados de emprego, de produção, acho que é muito legal de conhecer, bases muito fáceis de usar, então você não precisa baixar em Excel, CSV, aquelas coisas lá de que precisa um pouco mais de conhecimento, você consegue ver em tela mesmo esses resultados, bem atualizados, então é bem legal de conhecer. Parte do Brasil, são três principais, IBGE, Banco Central, IPEA, são dados bem legais de conhecer, também a mesma coisa de produção, inflação, o IPEA tem vários estudos socioeconômicos, o próprio IBGE faz o censo que está sendo feito esse ano, em 2022, tem várias informações muito legais para tomada de decisão, políticas públicas, e bases de dados diversas ali, que são iniciativas particulares ali, iniciativas próprias, para aumentar o nível de conhecimento da população geral, da sociedade. Então, base de dados org, eu acho que é muito legal, a gente conhece o pessoal, eles fazem um trabalho muito legal, o public data, né, do próprio Google, né, que é como se você pesquisasse uma base de dados e ele acha, como se fosse uma pesquisa normal, mas voltado a dados. Então, a gente tem vários aí outros exemplos. No MBA, sempre que a gente termina uma aula, a gente traz esses materiais complementares, a gente traz as laudas, o material escrito, então, para complementar essa aula, que é super importante. Então, para todo mundo que está aí, essa foi a aula 1 do módulo 1. Todo o módulo 1 é lecionado por mim e pelo Caio. Então, se eu não me engano, 5 capítulos com algumas aulas dentro desses capítulos. Ao final do capítulo tem um teste, né, de conhecimento ali para passar para o próximo módulo, que é o módulo 2 de micro, e assim vai no MBA até chegar no módulo 8. E agora eu passo a bola para o meu grande amigo Vitor, que vai dar a primeira aula do módulo 3 de macro. A bola está com você, Vitor. Fala, pessoal. Prazer estar aqui. Depois aí dessa aula brilhante do Caio e do Arthur, eu vou tentar manter o nível aí, acho que a minha aula é um pouco mais maçante, não tem memes legais, não tem sal pendurado no teto, nem a turma tomando a Brahma no caminhão, mas vamos lá. O módulo de macro, né, macroeconomia, né, acho que o Arthur já deu uma leve introdução aí na parte de, deu uma leve introdução na parte de introdução à economia, né, que é a gente pode imaginar a macro, né, como sendo o estudo da floresta, né? A microeconomia seria olhar uma árvore, como que aquela árvore cresce, como é que aquela árvore se comporta, e a macro a gente vai ver a floresta, a árvore, os bichos, o rio dentro da floresta, como que tudo isso junto funciona. A macroeconomia é uma das coisas mais presentes na vida das pessoas, porque é algo que a gente vive, os juros, a inflação, o crescimento da economia, o PIB. A gente vive isso em duas esferas, né? Na nossa vida, né? A gente sente os efeitos do juro mais alto ou dos juros mais baixos, a gente vai ao mercado e percebe a inflação, e também a gente ouve no noticiário, né? E muitas das vezes a gente não entende muito bem como conecta, as duas coisas conectam, né? Os dados e as notícias com o mundo, de fato, que a gente vive, né? Mas a macroeconomia está extremamente presente na nossa vida. Bom, o capítulo 1, né, do módulo 1 do nosso curso de macroeconomia é os ciclos econômicos, que basicamente é uma tentativa de explicar como é que a economia funciona, né, ao longo do tempo. Na maioria das vezes a gente está olhando a economia ali na
uma foto dela, como que ela está hoje, está crescendo, está com inflação alta, inflação baixa, os juros. O ciclo econômico, ele tenta ver ao longo do tempo. Então, como é que a economia está se comportando, né? A economia cresce, a economia diminui, ela se retrai. Então, é isso que a gente vai ver aqui hoje. Rapidamente aqui, minha apresentação. Eu sou economista pela Universidade Federal de Viçosa, sou mestre em economia pela Universidade de Brasília. Trabalhei no mercado financeiro minha carreira inteira, em fundos de investimento, banco internacional, trabalhei no banco, num banco de desenvolvimento, no Banco Interamericano. E hoje eu sou economista-chefe da RPS Capital, uma gestora de fundos de investimento. Bom, vamos lá, vamos rápido aí para o que interessa. O que é um ciclo econômico, né? Ele nada mais é que são as flutuações da economia ao longo do tempo. Você que é uma pessoa astuta e acompanha o noticiário, você já deve ter visto que às vezes tem notícia, o PIB cresceu 2%, os dados do IBGE da produção industrial, das vendas no varejo estão crescendo. Então, nesse momento, a economia está expandindo, né? E também você já percebeu que em alguns períodos só tem notícia ruim, né? O PIB está retraindo, a economia está desacelerando, então a gente vê aí períodos de expansão e períodos de retração. A economia faz isso o tempo todo. O importante é que ao longo prazo ela cresça, né? Ela não vai crescer numa linha reta, mas ela vem flutuando em torno de uma tendência e aí a economia vai crescendo, né? E aí a gente nota isso, os negócios crescem, contratam pessoas consomem, a economia expande. Aí deu errado, aí o juro subiu, o negócio tem dívida, ele precisa fechar a empresa, demite as pessoas, o consumo diminui. Então a economia vai nessa naturalmente, organicamente, isso é um processo que acontece de forma natural. A economia vai subindo e descendo, tá? Bom, a definição mais atual, tá, do ponto de vista acadêmico, né, que o ciclo econômico é um período na qual a economia se expande e se contrai ao redor de um potencial, ao redor do longo prazo, aquilo que eu falei, né? Tem uma linha reta ali, que é a tendência da economia, e ela vai flutuando ao redor dessa linha, né? E uma coisa importante, a economia nunca está em repouso, ela nunca está paradinha, está crescendo zero, o desemprego está paradinho, a inflação está paradinha, não. O mundo é orgânico, né? Acho que é muito fácil perceber isso. Às vezes, uma pessoa que abriu um negócio, ela vai lá, abre um negócio, outra pessoa, tô cansado, vou fechar meu negócio, uma empresa fala, agora eu tô ficando mais moderna, tipo um banco, né? Não preciso mais de tanta gente na agência, vou demitir uma galera. Então, todos esses movimentos, quando a gente soma eles, né, quando a gente coloca tudo ali dentro da economia, você tem flutuações, porque é impossível numa economia capitalista de mercado você coordenar todos esses agentes, né? É impossível coordenar que, eu vou abrir uma empresa, mas talvez não seja o melhor momento, o Arthur vai fechar a empresa dele, também talvez não seja o melhor momento. Como é que você coordena tudo isso? Se coordena via mercado, né, via mecanismo de preço, e a macro também coloca isso. Bom, quem pensou no ciclo econômico, né? O ciclo econômico começa a ser percebido e discutido pelos filósofos, né? A economia é uma ciência que deriva da filosofia, né? Os primeiros economistas eram filósofos, Adam Smith, John Stuart Mill, David Ricardo, todos esses caras vieram de uma escola de filosofia, estudaram filosofia, né? Eram filósofos que colocaram ali seus conhecimentos para analisar fenômenos da ordem econômica. Então, o John Stuart Mill, ali no começo do século, no século XVIII, né, para o século XIX, foi um dos primeiros que olhou, né, e tentou entender o que acontece com a economia, né? Por quê? Por que começa nessa época? Porque exatamente nessa época, Revolução Industrial, primeira Revolução Industrial, Inglaterra está ganhando rios de dinheiro, né, com uma indústria pujante, com um capitalismo pujante, né, com muito empreendedorismo, com muitos empresários, a criação de uma classe burguesa urbana. Então tem capital, tem dinheiro e a vida econômica passa a ser mais percebida, de fato, né? Então aqui uma ilustração, belíssima ilustração de como funciona, né, aqui a economia, né? A gente tem expansões, que é quando a nossa linha preta está acima da linha amarela, né? E a gente tem aí a tendência, né? A economia brasileira, por incrível que pareça, ela cresce ao longo do tempo, né?
O PIB do Brasil, ele cresce ao longo do tempo, a economia está sempre se expandindo, só que o PIB cresce e diminui, né? O importante é que no longo prazo ele esteja crescendo, e aí é o que configura o ciclo. E o ciclo tem um período de expansão e de recessão. Se a gente olhar só a tendência, esquece que tá na vertical, olha só o sobe e desce. É um movimento cíclico, né? Parece uma onda, né? Então ela sobe e desce. Aqui a gente coloca, né, uma coisa importante que nós vamos discutir muito ao longo do curso de macro, né? Como que a política econômica é implementada, política fiscal, política monetária. O objetivo, né, no mundo ideal, é que o objetivo de política econômica seja sempre suavizar o ciclo econômico, né? Que você tenha um período de crescimento não tão exacerbado, para você também não ter um período de recessão tão grande. O Brasil é um país que sofreu isso. É um país que cresceu muito entre 2009 e 2014, com uma série de políticas econômicas que faziam o ciclo se expandir muito, né? Políticas erradas, e depois teve uma recessão muito profunda para ajustar. Não é isso que a gente quer. Ninguém quer crescer muito e depois ter uma mega recessão. A gente quer ter um crescimento linear, suave o ciclo ao longo do tempo. Bom, como eu falei, né, o ciclo econômico começou a ser discutido ali no século XIX. A primeira discussão foi com Charles Leonard de Sismondi, né, num dos primeiros livros ali. Ele foi um dos primeiros, faz parte dessa batelada dos primeiros filósofos econômicos. A ideia dele é que a economia flutua, né? Ao contrário do princípio básico, que a economia fica parada, né? Os economistas clássicos, os primeiros ali, eles não entendiam que a economia se expandia e contraía de forma orgânica, né? Eles acreditavam que a economia estava sempre paradinha, mas aí vinha um choque, uma guerra, né? Vamos lembrar, século XVIII, guerra ali era uma por mês, era um negócio bem comum. Estamos vendo os efeitos de uma guerra, inclusive, na economia, no momento que a gente tá aqui conversando. Né, mas eles acreditavam que a economia fica parada e o que chacoalha a economia eram guerras. Depois, em 1825, a economia passou por uma grande crise ali, né, que desestabilizou bastante. Aí as pessoas começaram a perceber que a economia, de fato, se desestabiliza sozinha. Tá? Ela, naturalmente, e o desestabilizar ela se retrai. Por quê? Quando está crescendo, as empresas tomam crédito, as famílias se endividam, compram um carro, constroem uma casa, a empresa contrata, aluga um imóvel e tal. Pode ser que tenha um certo exagero em tudo isso. Quando a taxa de juros sobe, né, o cara não dá conta de pagar os juros do empréstimo, aí ele vende, ou fecha a empresa, o cara vende o carro e aí tem uma queda aí. Tá, e aí isso é natural da economia, isso não foi uma guerra que causou esse movimento de alavancagem, de tomar crédito, e também não foi uma guerra que levou a uma desalavancagem, né? É óbvio que uma guerra como a gente está passando agora pode gerar uma catalisação de algum fenômeno. Bom, em 1817, Robert Owen também estava olhando, né? Tava vendo, ele falava da superprodução e do baixo consumo, né? Mas ele tinha um diagnóstico correto e uma solução horrível, que era o socialismo, né? Que era o Estado ali em cima da economia. Depois a teoria dos ciclos começa a ficar um pouco melhor ali com Schumpeter, né? Que é um economista austríaco brilhante, né? Foi ministro da economia na Áustria. Depois o Schumpeter terminou a carreira como professor em Harvard. Ele tem uma teoria bastante interessante, com ciclos dependendo da inovação. Tem uma nova inovação, saiu o iPhone é revolucionário, o smartphone, pô, e aí você tem lá, isso carrega a economia por um tempo e depois piora, e aí a empresa, né, que criou um produto sensacional, ela é eliminada do mercado porque o produto dela era mais tão sensacional, outra empresa inovou. Exemplo óbvio aqui é o BlackBerry, né? Há 10 anos atrás, o chique era até um BlackBerry, não um iPhone. BlackBerry simplesmente não existe mais. E esses processos inovativos, de novas inovações, que depois não são tão inovações assim, e vem uma outra inovação, são também, na teoria, na ideia do Schumpeter, são coisas que fazem que a economia cresça e se retraia, tá? E aí, quase simultâneo ao Schumpeter, ali no começo, na primeira metade do século XX, tem o John Maynard Keynes, que vem ali com a ideia de que coisas desestabilizam a economia e que a economia flutua ao redor de uma tendência também,
e que às vezes ela pode ficar muito tempo abaixo ali, deprimida. E aí o Keynes, eu vou voltar aqui no gráfico, foi um dos primeiros economistas que falou que o objetivo da política econômica, né, da política fiscal e da política monetária é diminuir, é suavizar as flutuações econômicas, tá? O Keynes foi o primeiro cara que, e isso a gente vai discutir muito no módulo de economia, ele viu a economia como uma coisa grande, né? O consumo das famílias, o consumo das empresas, o consumo do governo, ele criou os agregados econômicos e a gente foi vendo isso se criando, né? E em 1970 o modelo keynesiano deu sinais ali de esgotamento e aí começou a teoria mais moderna do ciclo econômico, a teoria do Robert Lucas, do Thomas Sargent, de que a economia, né, os ciclos econômicos são de fato gerados de forma intrínseca pela atividade econômica, né, e que o governo tem muito pouco papel em suavizar isso e que é melhor você deixar o barco correr um pouco mais solto. Óbvio que isso é uma simplificação, a gente vai discutir isso muito mais a fundo aqui no nosso módulo de macroeconomia, né? Convido vocês a participarem disso, embarcar com a gente nessa. A ideia do curso aqui é muito menos a gente ficar discutindo a teoria e sempre tentar linkar com a realidade, né? Agora, o Brasil, por exemplo, nesse momento está no topo ali de um ciclo econômico, né? Um ciclo curto por causa da pandemia, mas a gente está crescendo, né, em torno de 2, 3% ao ano, mas o juro está 13,75%. Então, o que vai acontecer é que a economia vai desacelerar, né? O juro vai cair, a inflação vai ceder e depois até a economia começar a ganhar força e crescer novamente. Bom, pessoal, essa foi a nossa primeira aula aí do módulo de macro, né? Falando de ciclos econômicos, né? Que é uma coisa que a gente sente no dia a dia, que é uma coisa que a gente vê e é natural. A gente vive num mundo, né, onde a maioria dos países, como o Brasil, é um capitalismo de mercado, né? Então, onde a gente sente essas flutuações, a gente sente a economia crescer, a gente sente a economia retrair. Né? Se você perguntar para seus avós, né, como é que era a vida material quando eles eram crianças, era um país mais pobre, era um país com pouca estrada asfaltada, com cidades bem menores, e hoje o país é muito maior. Ou seja, a gente veio tendo ciclos econômicos ali, né, economia crescendo, mas com ciclos acontecendo, mas com a economia se expandindo. Né? Então isso fica claro aí ao longo do tempo. Né? É isso. Vai ser um prazer ter vocês aqui como nossos alunos para a gente discutir isso e muito mais aqui. Passar a palavra aqui para o Arthur novamente. Obrigado, pessoal. Obrigado, Vitor. Agora, terminando, né? Agora que a gente falou que ia fazer uma aula, agora fez duas. Então, de novo, fizemos a aula 1 do módulo 1 de Introdução à Economia. Lembrando que foi apenas a aula 1, tem outras aulas dentro do capítulo 1, dentro do módulo 1, tem outras aulas até o capítulo 5 dentro do módulo 1. E o Vitor aqui lecionou aí a primeira aula do módulo 3 de macro, de muitas aulas, de muitos capítulos que tem dentro do módulo dele ali, vamos chamar o pilar ali de economia, seja de graduação, de pós-graduação em economia. Sempre alguém vai se deparar com o módulo com a disciplina de macroeconomia, assim como de microeconomia. São os alicerces ali da disciplina, então acho que é super importante, estamos super bem servidos aí com o Vitor de macro. Eu acho que tem um ponto aqui importante que a gente de falar, né, no começo eu acabei não falando, sobre a questão da turma, né, a gente está fechando essa primeira turma agora para final de agosto, começo de setembro, as vagas são super limitadas, a gente não sabe quando seria a segunda turma, então tem que correr lá, a gente está com um monte de informação aqui na descrição desse vídeo, o link para a própria landing page, né, para a questão do curso, né, a página do curso com mais informações, a gente tem o link no chat aqui, né, aqui do nosso lado aqui na transmissão ao vivo, você tem link, mais informações sobre o curso. De novo, né, alguns pontos que são importantes, é um curso de pós-graduação, completamente certificado, chancelado pela Unicarioca, nosso parceiro, chancelado pelo MEC, então é uma pós-graduação tradicional, remota, né, então quer dizer, a gente tem
de novo, vídeos gravados, como esse vídeo que a gente deu, né, como essa aula 1 que a gente deu do módulo 1, aula 1 do módulo 3, tem uma aula gravada ali que está disponível para você fazer, que é uma coisa legal, né, fazer o MBA do jeito que você quiser, na hora que você quiser. Então, acho que é uma super oportunidade aí de se capacitar, de aprender, de tomar melhores decisões, seja investimentos, na própria vida. Então, acho que é uma forma democrática aí de você ter acesso a esse tipo de conteúdo. É um curso de 400 horas, de aulas gravadas são mais de 100 horas, mais os webinários, né, que são os eventos ao vivo de cada um dos professores, mais tranquilamente umas 30 horas. E aí o restante, aí você tem materiais complementares, exercícios, as próprias laudas, né, o material escrito de cada uma das aulas. Então tem muito conteúdo, a gente, como o Caio falou, um projeto aí de mais de um ano, com muito carinho, que a gente trouxe todo o conhecimento que a gente adquiriu nesses 8 anos de Terraço. Tenho certeza que está isso e muito mais no curso aí do MBA de Economia e Investimentos, com, de novo, com a parceria da BMC, sempre parceira do Terraço, desde a existência da BMC e também da Unicarioca, aí a universidade que chancela o MBA, super importante trazer eles, que tem bastante contribuição para esse produto, esse conteúdo que a gente traz. Acho que trazendo agora Vitor e Caio para a tela, para a gente fazer as despedidas, trazer para todo mundo aí as nossas considerações finais, nesse aulão aí, esse tarde de noite aqui dessa terça-feira, que tem gente ainda acompanhando a gente. Caio, vou chamar você primeiro para fazer as considerações finais. Obrigado aí por estar aí conosco. E vamos aí, vamos montar essa turma e distribuir esse conhecimento aí nessa primeira turma do MBA. Exatamente, um prazer estar aqui com vocês. E um último ponto, só complementando aí a explanação brilhante que o Arthur trouxe, que o Vitor também trouxe, é o seguinte: todos nós que coordenamos, que demos aí, lecionamos as aulas nesse MBA, passamos por processos ou de MBA ou de mestrado, então a gente filtrou muito bem os conteúdos para não chegar àquela coisa. Se você já fez alguma pós-graduação, algum MBA, alguma coisa do tipo, você pode falar assim: pô, tinha ali algumas matérias que me agregaram muito, me ajudaram em tomada de decisão, e tinha outras que era só a encheção de linguiça, que eu nem sei por que estava ali. Vou ser bem honesto com vocês, a gente acompanhou 100% dessas gravações, 100% desses conteúdos de perto, pessoalmente, justamente para filtrar exatamente o que vai agregar para você. E em conteúdos curtos também, porque pode ser que você acabe fazendo uma pós-graduação na sua vida, que vai ter uma aula de macro de 2 horas, e vai falar de 12 temas diferentes. Você vai falar: putz, e o tema ISLM? Eu não entendi o que é curve S. Você vai ter que voltar no minuto 35. Não é o nosso caso aqui. A gente já dividiu em aulas menores, que você pode assistir com calma. E se você tiver dúvida em algum conteúdo em específico, é só você voltar naquela aula em específico. Então, só esse último ponto aqui. Prazer imenso estar com vocês. Aguardamos vocês aí como nossos alunos para assistir os nossos conteúdos gravados e também participar dos nossos webinários aí, das nossas aulas ao vivo para tirar dúvida, com participações especiais e tudo mais. É isso aí, valeu, pessoal. Vitor? Bom, pessoal, queria convidar você, se você tem interesse em economia, se você tem interesse em finanças, se você quer mudar de carreira ou se você quer começar a entender melhor isso, eu convido você fortemente a fazer parte da nossa primeira turma. A gente está passando por um momento, né, não só no Brasil, mas no mundo, de financial dipping, né? Então, cada vez mais aumentando aí o número de vagas no mercado financeiro, as pessoas estão cada vez mais se financeirizando, né? Não só no sentido de abrir conta num banco digital, de ter cartão de crédito, mas no sentido das pessoas lidarem melhor com a sua poupança, investirem melhor seu dinheiro, e obviamente que isso vai demandar um exército de pessoas preparadas e qualificadas para lidar com isso. Então, se você tem interesse embarcar nessa indústria, eu recomendo fortemente o nosso curso, o MBA de Economia e Finanças. Quem não sabe economia, não sabe aplicar bem finanças, vai errar. Quem não entende o ciclo econômico, o ciclo de juros, por que a inflação está alta, por que a inflação está baixa, quem não entende isso, né, não tem o ferramental para fazer, para aplicar bem o módulo de finanças. Então, o módulo de introdução à economia, o módulo de macro, de micro, tudo isso te prepara para você entender como a economia funciona e qual a interseção da economia com as demais coisas. Não adianta absolutamente nada se chegar no módulo da Mari lá de finanças, aprender a fazer um belíssimo valuation e você não entender por que a taxa de juros afeta o resultado de uma determinada empresa.
Né? Então, as coisas, né? Todo conhecimento econômico financeiro está interligado. A gente teve um cuidado muito grande aqui de fazer esse curso para vocês. Todos nós aqui estudamos em boas universidades, fizemos pós-graduação, e eu garanto para vocês que ninguém teve um curso sequer tão legal quanto, tão bem pensado quanto esse. Né? E a turma aqui estudou em lugar bom, universidade aí de ponta, tanto pública quanto privada, então a gente sabe o que a gente está falando, mas sem arrogância, mas no sentido de que se eu tivesse tido contato com material tão, tão explicativo e lúdico quando eu estava na graduação, talvez eu tivesse me divertido mais, mais em sala de aula e menos no bar. Então, queria convidar vocês aqui a participarem do nosso curso. Não vão se arrepender, é um material muito bem feito, com muito carinho, e que demandou aí mais centenas de horas de trabalho do time aqui de professores do Terraço, da BMC e da Unicarioca. Então, pessoal, é isso. Espero vocês na nossa primeira turma. Um abraço e até a próxima. Obrigado, Vitor. Obrigado, Caio. Só para ressaltar aqui, a gente está na última semana de inscrições para essa primeira turma. Então, corre lá, quem tem interesse, tem todas as informações disponíveis. De novo, para você tomar a melhor decisão, como o Vitor falou, é um material que a gente produziu com muito carinho, com uma forma diferente da gente traduzir economia sem economês. A gente abomina o economês. A gente sempre tenta falar a língua que as pessoas entendam a importância de que é economia para a vida delas. Então, acho que esse é um fato super importante. Então, ressaltando, a gente está na última semana de inscrição para essa primeira turma. Corre lá. A BMC está num trabalho super legal de suporte. Então, se você tiver dúvidas, tem todos os contatos, WhatsApp, tem e-mail para você tirar essas dúvidas, tomar essa melhor decisão, fazer esse investimento na sua carreira, investimento na sua vida, mais do que carreira, na sua vida, tomar melhores decisões, entender um pouco dos conceitos de economia que vão, tenho certeza, te auxiliar em todas as suas decisões familiares, decisões de trabalho. Então, corre lá, de novo, última semana, para a gente fechar essa primeira turma e começar esse, para a gente é um sonho estar disponível, né, um curso de pós-graduação do Terraço, com tantos parceiros bacanas aí que a gente teve no meio do caminho. Então, acredito que seja isso. Eu quero agradecer muito a presença dessas centenas aí de pessoas que estão com a gente acompanhando até agora. A gente do Terraço, nossos professores, estamos à disposição. A gente tem uma equipe de suporte para te ajudar a tomar essa decisão e investir nessa última semana aí de inscrições para essa primeira turma do MBA de Economia e Investimentos do Terraço. Nosso muito obrigado e até.